Imite os animais. Vai, Alan. Pegar logo esse aqui, né? Tá ligado? Imite o porco, valendo chuchu. Ah, não! Vai, imita o porco. Acertou! Leva seu chuchu. Égua! Morde, bora. Tchau, Eu não Alan. gosto também, não. Vai, Rosinha. Nem adianta reclamar, Alan, é da sorte. Vai pra merda também, rapaz. Imite uma galinha. Opa aí ela ganha 150. Vai. Não, tá errado. Tá errado. Tá errado. Acertou! 150. Imite, Fabiano. Aí ele ganha Imite, como é o meu? Esqueci. Um elefante. Um elefante. 300. Certinho! rapaz. 300 reais. Vai. Alan imita um cachorro, valendo Só 20? 20 reais. Bora. Alan, eu acho que você era pra ser cachorro na vida. Vai pra merda. Certinho. Eu vou na vaquinha, viu? Na vaquinha valendo 70 reais. Vai. Muito feio. Mãe! Muito Não feio. gostei, não. Ah, não Devolve, acredito. Eu devolve. imitei. Bora, devolve, Rosinha. Oxe. Bora. Mãe. Tá ruim. Vai, Agora Fabiano. eu fui. Tá ruim. Ah. Aê! De novo, Fabiano, de novo. Vai, imita. Imita a vaquinha. Levou! 70 reais. Vou no gatinho. Vai no gatinho, valendo salgadinho. Salgadinho, segura o gato, vai. Horrível! Levou! Vai, Rosinha. Como é que imita a ovelha? Vai, pega a ovelha. Valendo 300 reais. Olha o olho de Alan, ó. Tá imitando ela, meu? Acertou! Essa bicha tava doente, viu? Essa ovelha. Um leão, valendo 100 reais. 100 reais, vai. A Juba já tem. Horrível! Devolve! Nada Devolve! Bora! Tá horrível! Vai, Alan, valendo 80 reais. Imita o É leão. 80, é 50. É 50. Ou 100 reais. O leão. Horrível, devolve! Oxi. Devolve! Opa aí, rapaz. Vai! Não é assim não, vai, Rosinha! Pior ainda! Devolve! Ninguém conseguiu fazer o leão.